Olha só, meus amigos, estamos aqui em frente à casa do Patônio, já conversamos aqui com ele, convidamos para a gente ir na casa da dona Francisca Moreira. Ele disse que não vai não, porque a perna tá dura. Aí nós vamos lá, eu, Silvanês, nosso amigo Eriolando, lá de... Esqueci o nome. Vaz Alegre, Ceará. Vaz Alegre, Ceará, tudo bem com o senhor? Maravilha. E agora vamos ali fazer uma visita à dona Francisca. Vaz gente... Alegre, por isso que ele é alegre. Né? Ah, com certeza. Vamos mesmo a pé, logo aqui em frente. Já, né? Pronto. É sobre o turismo, era? Sobre o turismo? Cidade é mais andar do Brasil. Aí. Ah, é? Aí, não falei besteira não, tá vendo? Ah, não sabia disso não. Passou no Fantástico, hein? Uhum. Todo mundo aí feliz, alegre. Pronto. Importante demais saber dessa notícia. Patoi não vem. Pois é isso aí, meus amigos, é mais um vídeo aqui para a TV Cultural Chico Museu, lá na roça, lá no sertão piauiense, norte do Piauí. Não entendi? Se Patoi sonhando com a morena e acorda, já é eu. Ah, sim. Que dessa piscina. Tudo bem, como vai? Gente, recentemente eu soube que a dona Francisca Moreira... Ela pediu uma viagem para ir em outra região aqui e parece que ela caiu da moto. E eu quero saber em detalhes com ela, porque ela não pode cair, não pode se machucar, porque já tem um problema seríssimo de saúde. Até mesmo pode nem se assustar, porque problema de coração, enfim. E eu vou buscar essa notícia com a dona Francisca Moreira. É logo aqui atrás, aqui, depois dessa curva aqui. Não, do parente dela, ali é a irmã do Patônio. O pai dela fica lá na frente, ao lado da casa dela. E o clima tá... Não tá prometendo chuva agora, não. Só soa mais tarde. Aí tá vindo aqui nosso amigo Eriolando e Silvanês fazer essa visita aqui à dona Francisca Moreira. E vamos saber como é que vai ser. Vamos ver como é que vai ser a nossa conversa. Será que ela vai nos receber? Ou será se não? Se tivesse muito menino aqui que já era um campo de futebol. O espaço é perfeito para o campinho. É. Eu só sirvo para ser bandeirinha. Gandula, né? É, gandula, pegar, repor a bola em campo. É dois. Tá em casa, tem uma janela aberta lá. Agora dá mais para raiz para em cima da tela, lá tem pé. É. Olha só, estamos chegando. Dona Francisca! Vou chamar de longe para não se assustar. É o Chico Museu. Choveu por aqui? Choveu. Tudo bem com a senhora? Tudo bem. Eu soube de uma coisa que eu vim saber assim às pressas. Soube que a senhora caiu de moto? Foi. Mas você se machucou? Como é que foi? Porque... Eu já subi hoje de manhã, eu falei, meu Deus, eu vou já saber o que aconteceu, porque se estiver precisando de ajuda, estamos bem aqui. Não, foi... Estava costurando. O que que era? Você estava costurando lençol, camisa? Ela vem, gente, a dona Francisca Moreira, aqui nesse recanto feliz... E as novidades, me conte. Tem novidade a contar pra gente? Novidade boas? Tem não, tá um momento. Tem não, né? Ah, certo.
E o Márcio, tudo bem por aqui? Tudo bem. Ah, certo. Tá feliz? Tá feliz ou não? Não, continua mesmo, mesma forma. Sei. Pois é, pois estamos aqui para saber notícias da senhora que... Como é que foi assim? É porque o compadre Francisco chegou aqui e aí a Eunice mandou dizer que era para mim olhar lá a casa, né? Ah, depois daquela viagem você foi lá novamente? Fui. Ah, certo. Foi até um dia de sábado. Não, não tem condição de ir, não. Eu não vou, não. Outro dia eu vou. Disse, não, vamos, mesmo que não olhe a casa, mas vamos só até lá onde está ela, né? Aí foi, aí quando passou daquele riacho que tem o outro riacho, né? Tem outro, que tem só um monte de pissarra, coisa. Do outro lá, aí tem uma valeta assim, aí tem um pau assim, aí a bengala pegou bem no pau, aí eu caí desse lado aqui. Aí esse dedo aqui ainda tá dolorido, aqui o pescoço também. Mas... E aqui desse lado... Meu Deus, que susto! Logo a sua perna que tem um problema. É, que apoiou e aqui a mão. Mas tá devagarzinho. Tá. Ah, devido certo. Devido ao pau que pegou no... Não sei. Foi nem por causa dele mesmo, né? Sim, sim. Tinha um obstáculo no caso. Aí chegou lá e Eunice foi, passou gel em mim. Aí foi chamar a menina dela pra... Que tava jogando, a Renata. Sei. Pra gente ir lá na casa, né? Olhar lá. Eu pensei que ia ir pra Esperantina, pro médico. Não. Aí ela não deixou com o pai transcutor me levar até a casa. Quem levou foi o filho dela. Mas pra olhar a casa de quem lá? Aquela mesma casa do... Pé do Pinoca? Uhum. Ah, sim. Você entrou lá? Foi o jeito. Me levaram por cima, assim, ó. Do arame. O maior perigo do mundo. Mas por que não tinha por onde abrir a porteira, não? Não, tem não. Mas tinha como abrir a porta pra você entrar? É, abriu. Ah, o Luiz Freireiro foi. Entendi. Só não tinha a chave do portão na frente? Não. Lá não tem portão ainda, não. É só o... O arame mesmo. Só o arame. Aí você foi... Mas chama... Nossa. Reuniram as pessoas e passaram você por cima. Foi. Isso depois do acidente. Depois do acidente. Meu Deus do céu. Bom, aí, no entanto, você não decidiu ainda nada, né? Não, eu despachei ele. Depois ele veio aqui, quando ela estava com uns 10 quilos mais, ele veio aqui. Ah, sim. Aí eu despachei ele, né? Ele disse que não, pois eu lhe vendo o lote que fica variado mesmo com a casa do Pinoca, né? Sim. Por 10 mil. Eu disse, não, não vou comprar, não. Eu estou vendo que você vai continuar mesmo na sua casa aqui. Vai levando, né? Vai levando. Ali tem dois amigos meus que querem vir lhe visitar. Um é de Jaicós, Piauí. Não, se preocupe. E uma visita de... Esqueci, Vaz Alegre, Ceará. Dá aquela força, parabenizar uma visita amiga. E você está no seu dia a dia. Você estava aqui costurando. Você costura na mão. Não é isso? Uma agulhazinha na mão? Sim. Ah, certo. Você tá aqui sozinha, né? Sou. Ah, certo. Me deu a impressão que tinha alguém aqui com você aqui. Não. Bom, no entanto, essa é a nossa conversa, nosso recado. Ficamos preocupados porque eu falei, meu Deus do céu, não pode acontecer. Isso não aconteceu. Ficar aí de moto e... Você anda de banda, né? É. E aí, isso aumenta o risco porque qualquer coisinha tá no chão. E aí o Francisco Antônio ficou logo aperreado, né, porque... É, gostei de me recuperar, assim, pra poder me levantar, ficou muito dolorido, não tá doendo ainda aqui. Sei. O dedo parece que fraturou, né? Não, e o susto, um susto muito grande, né, que é um vexame pro coração, né? Mas o coração tá ótimo, não desmaiou, não teve nada, né? Não. Pronto. A geladeira tá ligada? Ou seja, final de tarde aqui na região norte do Piauí, em Gonçalo Alves, município de Esperantina, Piauí. Na casa da Francisca Moreira. Não entendi o que a senhora disse?
Ah, as visitas ficam até em pé. Pronto, casa organizada em dois palitos. O almoço foi uma da madrugada, o que foi seu almoço hoje? Feijão com arroz e peixe. Ah, peixe, eu gosto de peixe. E que dia que nós vamos dar outro passeio? Qualquer dia? A Isabel veio aqui. Ela descobriu uma coisa de você interessante. Ela descobriu, só Chico Museu, a dona Francisca gosta muito de plantas. Negócio que o inverno tá meio... Tá. Depois vai arranjar as plantas pra você cuidar, pra você plantar e... Eu disse pra ele, não, eu ia comprar umas mudas, quando eu estivesse no ponto, né? Sei. Mas eu não vou comprar porque a qualquer hora eu posso sair ou ficar, ninguém sabe, né? Só se comprar e deixar no jarro mesmo. Dependendo do tipo, né? É, depende do tipo. Acho que você conhece as rosas do deserto? Não, nunca vi. Só ouvi falar. Pronto, pois é indicada pra você. Vai mudar, leva no jarro com você. Ela não morre assim tão fácil. Boa noite, até a notícia que a gente leva pras pessoas é que você ainda está pensando mais, sabe poder decidir como é que vai ser, como é que tá sendo. Mas no momento você vai continuar na sua casa linda e maravilhosa que você mesma construiu há alguns anos. E para sair daqui tá difícil. O umbigo está enterrado logo por aqui. E tá difícil sair. Mas a gente não entende. Você dormiu bem? Vocês acordam de 12 horas, 12 e meia, 1 hora, almoçam, fica a noite inteira sem dormir e o dia você não dorme nada? Não. Ainda não estou costurando, estou dormindo. Ah, é? Então, se você for costurar agora mesmo, você vai dormir? Não, agora porque já está mais tarde, mas quando é assim, 12 horas ou 1 hora da tarde. Ah, entendi, certo. Aí dorme que nem fecha as portas e janelas. Não, vamos fazendo as coisas que caem no chão, hein? Eita! Mas vindo a idade, 60 anos aí, não, soneira da gente. 60 anos. Você completou ou vai completar? Completei já. Quando? Quando esse ano vai completar é 61. Ah, 61. Entendi. Vou chamar os colegas aqui pra... Não, só pegar na sua mão. Sujeito da casa. Não, se preocupe, não. Você está na sua casa. Pronto, meus amigos. Agora eu vou chamar ali os colegas para conhecer. E pegar aqui na mão do Francisco. Epa! São gente simples que nem a gente, sabe, dona Francisca? É, não, não. Você me acha o chique? Especial. É? Pois é, você me acha eu simples? Não, você é uma pessoa simples, se dá com a gente tudo, né? Ah, sim, com certeza. Você tem medo de pessoas ricas vir aqui, é? Ah. Boa tarde. Boa tarde. Com licença. Boa tarde. Com licença. Beijo. Deus abençoe. Tá tudo bem? Tudo bom? Bem. Sente. Posso sentar? Sente. Você senta dois lá, que fica melhor aqui pra mim, fazendo esse pedido maravilhoso. Ele aqui que tá em pé, o Silvanês, lá de Jaicós, Piauí. Que também assiste nossos vídeos, acompanha nosso trabalho. E aqui é o nosso amigo Eri Orlando, lá de Vaz Alegre, Ceará. Olha, quero muito conhecer a dona Francisca, essa guerreira. Cuide com a senhora. É que a gente muda mesmo? Estou indecisa ainda. Tá vendo como eles assistem os vídeos? Estão sabendo, viu? Aí, qual é a indecisão? É porque no lugar que eu quero, aí... Tá difícil, né? Tá cara? Não, não é que tá cara, é porque meu irmão não quer, né? E às vezes no lugar que ela quer, não tá à venda. Onde tá à venda... Onde o irmão quer, a senhora não quer, né? Mas é o jeito de mim, tá onde tá meu irmão. Seu irmão tá onde? Comprar a casa lá. Lá nas Carnaúbas mesmo, né? Ah, certo. Tem duas ainda. Pois lá pra perto do Valdo. Né? Pois lá pra perto dele, nossa. É. Tenho certeza que você não vai se arrepender nunca perto do seu irmão, você se comunica muito bem. Ó,
da família é bom. Hoje está 8 dias que eu estou longe do meu pai e da minha mãe. Sou filho único. Mas eu digo para a senhora, estou com muita saudade. É. Muita saudade, sabe? É, tá, não tem coisa melhor do que estar perto de quem a gente ama e de quem também ama a gente. É, da família. Né? Da família. É muito importante. Então isso, esse fator, tenho certeza que ajuda a senhora a decidir, porque a senhora vai para perto de uma pessoa que lhe ama e que a senhora também ama. É, pois eu estou aqui para reforçar. Vá morar perto do seu irmão. Porque aqui está mais distante para ele vir aqui, ele tem um trabalho, aquela correria, enfim. Vem com 10 dias que ele não anda aqui, né? E naturalmente fica perto do irmão e perto do seu pai. É. Né? Pronto, olha que maravilha. E aqui fica fechado, você leva suas coisas para lá, e aqui fica fechado. Sem ser bem, você vem aqui e dá uma olhada. O que não impede ela de quando ela sentir saudade, ah, pode vir lá, pode vir. É. De vez em quando vem dar uma olhada. É. E é pé, não é tão longe. Uhum. Acho que dá uns 3, 4 quilômetros, mais ou menos. É, 3 quilômetros. É, pois é, porque sempre, a gente tem dito nos vídeos assim, que a nossa ideia aqui, com esses vídeos, com ela aqui, além de estar trazendo as informações para as pessoas que gostam de você, são seus fãs, seus amigos que... Já está completando aí mais de 1 milhão, 700 fãs. Muitas pessoas desejam para você o melhor. E a gente está aqui para reforçar. Onde você for... A gente está aqui para lhe apoiar. É, o apoio será o mesmo. E quando você decide que morar perto do seu irmão, meu Deus do céu, melhor ainda. É. Mas é a pessoa boa, quem sabe, que é o Valdeci, a pessoa. É a pessoa decente, a pessoa simples. E. Nossa. Eu tenho certeza que ele só quer. E todos os irmãos, só quer o seu melhor. E todos os amigos, só quer o seu melhor. Eu agora, no exato momento, estou a mais de 600 quilômetros. Da minha família. Fica difícil fazer aquela visita rapidinha, viu? Eu até falei com o Chico hoje, ó, a saudade apertou, eu preciso ir. É claro que eu vou com um sentimento de alegria por um lado, que vou voltar para o meu lar, e tristeza por outro, e deixar aqui a minha segunda família. E para mim aqui, ele e a família dele. Muito obrigado. Todos vocês que eu estou conhecendo, é uma segunda família que Deus me deu a chance de poder estar conhecendo, entendeu? São pessoas que eu jamais vou esquecer. E assim que Deus me permitir, eu venho novamente fazer uma visita. Pronto. É bom, né? É. Bom, então você vai decidir para ir perto da casa, para ir morar perto da casa do seu irmão. Eu quero saber no dia que você for para lá, que for mudar. E, nossa, vai ser uma alegria muito grande. E aí lá nós começamos o seu jardim lá. É. Cuidar de flores, perto de parentes, perto dos amigos, perto dos irmãos, perto. Tem mais vizinho, né? Até a gente que assiste vai ficar mais tranquilo. Sim, sim. De saber que ela está protegida, tá perto do irmão. Que ela está perto do irmão. Tá vendo? Porque é que a gente se preocupa com a senhora sozinha. A gente fica pensando como é que ela está agora. Tá. Muito obrigado por todos que se preocupam comigo e me ajudam. De verdade, Ana Francisca. Não quero saber que é de verdade isso. Porque as suas limitações aqui... Tem um patrão, mas o patrão... Pelejando para ele vir para cá, ele disse que está com as pernas duras. Como é que vai socorrer alguém? Enfim. E aí, no entanto, que... Está decidida. Em breve morando perto da casa do seu irmão. Eu sinto que Deus já tocou o coração dela. É. Eu olho nos olhos dela e vejo que ela é uma mulher de muita fé... É uma mulher que tem Deus no coração. Com certeza. E que Deus nunca vai deixar a senhora sozinha. Ela que, como é que chama? Educou, não, que... Professora. Foi professora, e como é que chama? Que... Lecionou. Que fez o Zeca aprender a ler e escrever, o Zeca esposa de Isabel. É? É. Olha aí, pois aqui temos aqui uma... Professora, velha. Só que ela acha que não. Não é... Sim, você ensinou tanta gente a ler e escrever, que é o mais difícil... A senhora tem noção da importância disso na vida de uma pessoa? Né? Eu acho que é uma das coisas mais lindas isso, de poder repassar o que a gente sabe, de poder ajudar alguém, né? Uma borboleta aqui. Escrever, isso é bom. Ah, com certeza. Bom sinal. Bom sinal, é? Veio aqui uma borboleta e teve voando aqui. Dona Francisca, vá mesmo. Vamos é deixar a casinha para as borboletas morar. Bom, pois é isso aí, meus amigos. Você quer falar mais alguma coisa, nosso amigo Eri Orlando? Apoiar aí, que ela ficou
pode ir morar. Tem um apoio do irmão. Ah, ele sim. Tá torcendo com a senhora aí. Tá tudo certo lá. Não, eu senti no meu coração. Exatamente. Senti no meu coração que ela vai. Eu senti. Falta aí. Só escolher o dia, né? É. E a hora. E uma das duas casas. Isso. E, Chico, é. Aproveitar pra falar mais uma vez que eu tô muito feliz de estar aqui, né? Poder conhecer ela. Conhecer várias histórias que a gente só via pela telinha do celular e a gente poder ver pessoalmente. Isso é gratificante. Só agradecer a Deus e a você por essa oportunidade, para estar trazendo a gente aqui. As histórias do nosso povo piauiense. Eu que fiz a música do Piauí, falando no Piauí, e podendo estar conhecer o Piauí, conhecer essas histórias, é muito bom. Exatamente. Falar mais alguma coisa, dona Francisca? Já já ele vai cantar para você. Ficou emocionada? Você falar aqui uma mensagem, agradecimentos. Você emocionou? Mas é tudo isso que nós falamos aqui. Estamos aqui só para lhe apoiar, para o melhor. Eu agradeço a todos que vieram aqui onde eu estou, né? Vendo o estado de situação da minha terra. Que Deus abençoe a todos. Amém. Amém, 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 amém. Até o próximo vídeo.